Acabou de falar com você, você pegou e fugiu. Aí eu não entendi nada, porque se... Ô, James. Você estranhou os caras que passaram ali? Por que você estranhou? O que aconteceu que você estranhou? Os caras passaram lá, você falou assim, não, esses aqui não vai ter... É isso que você falou? Por que você falou isso, hein? Porra, caralho.